Fala, meu povo, Fábio aqui na área. Sejam bem-vindos aqui mais uma vez ao canal. Vamos dar continuidade ao nosso detonado de Elden Ring. Bom, a gente vai continuar mais um pouquinho, tá? Nessa peregrinação de Kataitas, tá? Eu sei que tá chato, mas já a gente começa com um pouquinho de ação, tá? Venha pra essa área aqui. A gente já visitou nesse local. Ah, foi onde a gente conheceu a tal da Roderica, né? Ela ainda não se apresentou, mas já a gente vai saber o nome dela. Tá ela ali, ó. Enfim. Agora a gente vai pra uma área aqui que é seguindo pro próximo mapa, entendeu? Mas claro, a gente não vai pro próximo mapa ainda. É só pra ir lá pegar mais um coletável, mais um item, né? Pra melhorar o nosso personagem. E se não nesse vídeo, no próximo a gente começa com um pouco aí de ação, tá? Pra não ficar um troço tão maçante, tão chato essa coisa de ficar coletando itens, né? Tem gente que sabe, entende que isso aqui é um RPG e isso faz parte. Né? E isso é justamente para facilitar a vida de jogadores que, assim como eu, não querem ficar morrendo 100 vezes no mesmo mob, né? No mesmo inimigo, né? Porque não upou um pouquinho antes, tá? Ah, a gente vai ter bastante interação nesse vídeo. A começar pela essa senhora aí, viciada em ler dedos. Ah. Essa até que tá, enfim, né? Tá querendo um copo de cachaça, de tão doida que ela quer aqui pra gente mostrar a mão pra ela ler os dedos da gente. Fala, senhora viciada em mão. Pra quem nunca jogou, tá? Foi o meu caso há pouco tempo atrás. Você vê essa senhorinha aqui falando esses lugares, esse monte de nomes, você pensa, essa velha é caduca, né? Mas não é o caso, não. Ela tá dando direções, ela tá dando dicas de coisas que a gente vai estar conhecendo mais pra frente, entendeu? E isso, mais uma vez, comprova o que eu falei. O jogo, ele te dá direções, ele te dá dicas. Mas são coisas fragmentadas, então é meio complicado pra você que nunca jogou um jogo assim, né? É, pescar, né, a informação. Mas, que é o meu caso, né? Como eu nunca gostei dos Dark Souls da vida, né? Eu nunca joguei. Eu fiquei meio perdido quando eu joguei o Elden Ring pela primeira vez, né? No que diz respeito às quests, né? Galera, não precisa descer do cavalo não, que eu fico com medo do cavalo se jogar aqui do precipício e morrer, entendeu? Mas não precisa descer não. Precisa saber controlar o cavalo pra ele não fazer a besteira de se suicidar, né? Bom, uma dica, procura vir pro lado de cá, ó, que aí esse bicho vai fugir, mas ele vai fugir pro lado contrário. Tá vendo? Aí você consegue encurralar ele em algum lugar aqui. E se você botar pra lá, ele vai cair no abismo, você vai acabar perdendo aí. Aí vai ter que voltar aqui ou dar load, né? Pra ele aparecer de novo. A gente vai voltar nesse ponto aí, tá? E vai descansar nele, mas vamos fazer duas coisinhas aqui que tem pra fazer primeiro. Aqui a gente vai estar pegando mais uma lágrima, tá? Ah, eita, apertei o botão na hora errada. Nossa, acaba! Sem comentar. Bom, aqui tá a lágrima, tá? E o que acontece? Nesse local a gente tem esse NPC, tá? Tem quest com ele. Mas eu não vou parar pra fazer quest agora, tá, galera? Então, assim, ainda mais essa aqui, que é uma quest que tá bem distante ainda, é no próximo mapa. Então, eu aconselho você aqui a apertar, no meu caso aqui, o X, né? Coloca esse bonequinho aqui, ó. Aí você vai saber que aqui nesse local tem um NPC e tem alguma coisa pra fazer aqui, tá? Pelo menos essa é a maneira que eu encontrei, né? Da primeira vez que eu joguei, né? Pra poder me achar. Eu coloco determinadas marcações, aí eu sei que tem algo ali. O bonequinho é pra indicar que tem um NPC... E tem, ou seja, alguma coisa ali pra fazer, entendeu?
Ô, cacete, vai pra lá, bicho. Aqui, ó, descendo, deixa eu ver. Não, aqui. Descendo aqui, a gente vai pro próximo mapa. Mas, como a gente nem sequer concluiu as coisas, as várias coisas que a gente tem pra fazer aqui nesse mapa, né? Não tem por que descer pro próximo. Claro, até tem se você quiser continuar coletando itens e tudo mais. Mas, galera, a gente vai coletar. A gente vai pra esse mapa, tá? A gente vai coletar bastante coisa lá, sim. Mas vamos deixar pra depois, né? Senão, como eu falei, esse vídeo aqui vai ficar... Esses vídeos, né, vão ficar tão monótonos que o pessoal não vai nem querer acompanhar. É, descansando aqui numa tentativa de gravação, eu vi que ela aparece. Por isso que eu disse que a gente ia descansar, pra ter essa interação aqui com ela. Torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hold, gathering place of tarnished champions, guided by grace. Bom, ela vai estar levando a gente aqui para um lugar novo, tá? Very well. É um local interessante, a gente vai ter bastante coisa pra ver e fazer, missões, entendeu? A tal da Mesa Redonda. É um local onde os maculados se reúnem. Eu acredito que ela literalmente teletransporta a gente pra esse local, né? Eu acho que é isso. Então, galera, a gente vai ter uns NPCs aqui, a gente vai estar interagindo com todos eles, tá? Vamos começar por esse cara aqui. Oh. I see you've just arrived. Welcome to the Round Table Hold. I'm Corrin, a man of the cloth. I teach incantations, the strength granted us by the two fingers, and explore the secrets of the Golden Order, so that one day, if a tarnished of the Round Table Hold should become Elden Lord, I might counsel them, ensuring order regains its proper form, writing rule over men. By the way, do you still see it? The guidance of grace. You do? Wonderful news. Most tarnished are blind to it these days. You are something of a rare breed. Well, what do you say? Care to learn an incantation of the two fingers? Bom, aqui ele vai ter magias, tá, galera? Se quiser ir pra estar estudando, aprendendo, tá? Por aula eu não vou aprender nada, até porque eu não tenho nem pontos pra isso. Mas enfim, tá? Esse NPC que você pode aprender magias com ele. Vou deixar aquele cara ali por último, vou vir falar aqui com o senhor... Acho que esse é o nome dele. Gideon, acho que é Gideon. Eu não me lembro da última vez que um novo tarnished fez seu caminho para a round table. Muito bem. Como seu senior, eu te peço bem-vindo. É seguro aqui. Ah, é, aqui é uma área pacífica, você não consegue fazer nada, nem sequer sacar a arma. Allow me a word of advice. As your senior, you are a mere visitor to the round table. Nothing more. A house guest. Yet to earn their keep. Remember your place, newcomer. Bom, aqui ele trata a gente com um certo desprezo, né, mas... Ele vai ver que não é bem por aí. Aqui é a menina que a gente encontrou numa cabana, né? Deu o espírito lá da água viva pra gente. Roderica. Isn't this place impressive though? The Round Table Hold. Covert quarters of the two fingers and gathering place of champions who vie to become Elden Lord. I never knew the guidance bestowed upon us tarnished had such fantastic roots. Although, it's all a bit much for me, in truth. I'm still looking for my own purpose. It's all a bit much for me, in truth. I'm still looking for my own purpose. Não, aquela repete, tá? Então, vamos falar com esse cara aqui. Ah, hello. You must be Dialos. I'm... Well, just call me Dialos. The honor of one's house holds little import in these lands. By the way, have you met a young woman named Lanya on your travels? She's my servant, but fickle as the wind. Take your eyes off her for but a moment and she's good as gone. If you find her, please be sure to tell me. Fala com ele de novo. Be sure to tell me if you meet a young woman named Lanya.
She's a servant to my house. She's been my companion since childhood. I've lost count of the number of times I've had to find her. Legal o comentário que ele fala agora, que ele faz sobre ela. She's such a little tomboy. Ah, e é isso, tá? Se eu não me engano, ele vai repetir a fala. Deixa eu ver, acho que é pra cá agora, né? Isso. Vou deixar por último o Ferreiro, tá? Vamos falar aqui com outro NPC. Tal da Fia, eu apelidei ela de Senhorita dos Abraços. Ela adora um abraço, essa mulher. Greetings, great champion called by grace. I am Fia. Circumstances have compelled my stay at the Round Table Hold. Great champion, would you allow me to hold you? But briefly, perhaps you might share with me some of your lively vigor and your stout-heartedness. Doing so will grant me the warmth of a champion. And you, I am sure, will bear a baldekin's blessing. Do you think it vulgar, perhaps? Where I come from, it is a sacred act. Beleza, deixa ela te abraçar. My thanks. É uma menina carente, great adora champion. Abraço essa moça. You are very warm. Okay. What you felt light up inside you was a baldekin's blessing. Though it is but a fleeting thing, I am afraid. Come back to me, should you require another. I will take you in my arms as often as you need. Por hora a gente não vai ter mais nenhuma interação aqui com ela, tá? Mas sim, a gente vai ter mais pra frente outras interações. Ela vai te dar um debuff, se você consegue ver ali, ó, um troço com uma setinha pra baixo. É um debuff, tá? Pra tirar, basta você vir aqui no inventário e usar... Ah, cacete. E usar esse item aqui, tá? Galera, aguenta um minutinho que eu vou dar uma olhada no negócio aqui, tá? E já volto. Só um segundinho. Bom, galera, vamos lá. Desculpa aí, tá? Fiz um pequeno corte aqui. Mas vamos lá, vamos continuar. É começar a gravar, sempre tem alguma putega pra, enfim, né? Cortar aqui o meu barato. Já a gente fala aqui com o Ferreiro, tá? Eu acho que eu tenho chave de pedra suficiente pra poder adentrar aqui duas salas. Não tem nada demais aqui, mas enfim. Tá aqui pra pegar, faz parte, então vamos lá. Você precisa da chave de pedra, tá? Se você não tiver, nem adianta, não vai dar pra passar por aqui. Eu diria que é um item um tanto inútil, tá? Uma besta, eu já tenho arco e flecha, então nem preciso disso. Ah, peraí aqui. Cacete. Toda vez que você fizer uma ação que ficar uma letra branca aí na tela, tira, porque você não consegue fazer nada. Nem se defender, nem atacar, nada. Então, toma cuidado com esse tipo de coisa. Exemplo, você tá dentro de uma dungeon, abre um salão de boss, aí aparece uma informação, uma sala abriu não sei aonde. Clica com o botão de ação para essa informação sair. Se você andar com aquela informação e for atacado, você não vai conseguir se defender. É ridículo, mas enfim, aconteceu até de eu morrer com esse tipo de coisa. Digamos que a primeira vez eu passei muito mal jogando esse jogo. Não que agora eu não vá passar, né? Com certeza eu ainda vou. Beleza. Vamos interagir aqui com o Ferreiro. Eu deixei ele por último, a gente vai ter um bocado de interação com ele até finalizar a demora. Ó, a gente vai conversar com ele sobre a Roderica. She's crestfallen and can scarcely swing a blade. But she has a gift for spirit tuning. I saw another one like her long ago. Their eyes share the same hue. I see you've noticed the chains. Nothing special. I'm a prisoner in these. Corrente é essa aqui, ó, que ele tá se referindo. Ele é um prisioneiro, tá vendo? I'm dying, smithing for you fools. That's all there is to it. No, don't read too much into it. I've no grudge against you. My being a prisoner is no fault of yours. Besides. I don't mind smithing. Despite my differences, the weapons get stronger all the same. Even time. Technique never fails. Besides, it helps me forget.
The sheer terror of her. Beleza. Vamos lá, acho que eu consigo já botar uma parada aqui nessa arma. Vou botar essa aqui, tá? Essa aqui é boa pra caveiras e morto-vivos, enfim, né? É boa pra determinados inimigos, então vou botar isso aqui por enquanto. Acho que só isso. Deixa eu ver. Ah, vou botar nessa arma esse ataque aqui. É interessante também. Beleza. E vamos fortalecer. Vou começar aqui. Eu pretendo usar por um tempo essa espada aqui. Vou tentar, é claro, né? Então, vamos... Não, se bem que é essa arma aqui, ó. Eu pretendo usar ela mais do que essa espada, sabia? Então, acho que eu vou fortalecer isso aqui primeiro. Ok. Agora vamos para a espada. A espada só deu para fortalecer uma vez. Ah, tá bom, tá bom. Tá bom. Beleza. Bom, a gente já interagiu com ele, né, sobre a menina. Agora vamos falar lá com a menina a respeito do que ele falou. It's all a bit much for me. I'm still looking for my. You're telling me I possess some kind of gift. I don't believe you. But if I do have this talent, and goodness knows it would be my first, I suppose I should try to hone it, shouldn't I? I'll ask Master Hugh to teach me. Certainly he does appear intimidating and holds no love for us tarnished. But I know he's trapped here at the Round Table Hold. So I can tell. He's a gentle soul underneath it all. Ela realmente tem um dom, ela consegue ver. Digamos que a pessoa, apesar, no caso dele aqui, apesar da aparência dele esquisita, amedrontadora, né? Assustadora, melhor dizendo. Ela sabe dizer que ele é uma boa alma, uma boa pessoa. Back already. No man. The girl. What about her? Are you out of your mind? Who'd stay with an ugly brute who only knows how to smith? Absurd. Besides, she'd never agree to it. I refuse to believe it. I don't doubt you, but I know when something's too good to be true. Beleza, tá? Por hora, essas são as interações aqui na mesa redonda. Deixa eu só ver se eu não tô esquecendo de ninguém. Tá, eu tô. Pera aí, tem um camarada ali não, acho que é aqui, ó. Isso, esqueci desse cara aqui. Vamos falar com ele. Tá, não dá pra falar com ele. Você clica uma vez... Ele não fala nada e te ensina esse gesto aí. E tem essas duas figuras aqui esquisitas, tá? Que por enquanto a gente também não tem muito o que fazer aqui. Beleza. Agora sim, acho que é isso. Beleza. E essa foi a mesa redonda. Galera, meio chato esse monte de interação, mas faz parte, tá? Agora a gente vai voltar lá pro início, tá? Não exatamente o início, a gente vai vir pra cá, ó. Frente do portão. Finalmente a gente vai dar um pouquinho de emoção para esses vídeos. A gente vai começar aqui umas batalhas, já que até agora eu só tava indo para lá e para cá coletando itens, né? Você não tava enfrentando inimigo nenhum. Vai começar por esse acampamento, até porque é uma das primeiras coisas que a gente vê, né, quando começa a jogar aqui, sendo que eu optei por não me arriscar, né? Eu achei melhor ir atrás de coisa para fortalecer o personagem, tá? Beleza, aqui a gente vai pegar uma espada. Ué, por que... Ah, tá, a espada tá... A espada tá só no... Tava numa mão. Eu guardo a espada nas duas mãos. Bom, quando a gente mata aquele cara, costuma vir outros caras. Mas cadê? Não estão vendo, não? Só porque eu tô meio que atento, né? Eles não vieram. Surpreender esse aqui pra matar ele mais rápido, galera. Porque... Enfim, né? Ah, bem mais rápido, bem mais fácil. Aqui pra cima tem outros dois. Um tá ali. E o outro tá aqui, ó.
Ah, ainda tem coisa pra usar, agora que eu tô vendo. Ainda tem coisa pra usar, eu não usei não. Mas enfim, depois a gente volta ali pro... Ai, meu pai, pro ponto de descanso e descansa e... Enfim. Aqui de frente a gente vai ter um cara e um cachorro, tá? Deixa eu ver, ó. Isso mesmo. Eu vou chegar já pulando no cara. Nossa, isso aí é esquiva, galera. Isso é esquiva. E aí o cara vai me fazer essa merda de dar um último ataque ao invés de esquivar. Não vão vir, não? Juro, eu tô esperando pra bater nos caras. Não, velho. É muita palhaçada. Ah, o cachorro pelo menos viu. Ai. Nossa, ia ser um porradão, galera. Se eu tomo ali, ia ser um porradão. Mó mentira. Eu já tinha batido. Ele tava com a guarda aberta e a porrada não pegou. É Freud. Vamos lá. Tentar matar esse cara, galera. Esse cara aqui, ele dá um pouquinho de trabalho. Esse aqui realmente é chato. Oh, cacete. Oh, que bom. Foi rápido. É porque eu upei, tá, galera? Um pouco, aí você já vê a diferença. Se você vier aqui de cara, sem upar, você vai ter um pouquinho mais de trabalho. Ou talvez essa classe aqui seja um pouquinho também mais forte. Não sei, né? Eu não joguei com essa classe da outra vez. Aqui a gente vai pegar uma cinza de batalha e uma pedra que acho que com essa pedra aqui, pedra de amolar, essa não, faca de amolar, a gente consegue agora no ponto de descanso colocar cinzas, né, de guerra nas armas. Se eu não me engano, isso aqui a gente só conseguiria fazer estando num ferreiro, entendeu? Se eu não me engano, é isso, tá? Não tenho certeza, não. Ah, tá. Foi isso que eu tentei fazer, só que eu tava apertando o botão errado. E agora, como a gente tá com uma skill, né? Aquele ataque que eu usei é uma magia, entendeu? Aquele ataque brilhoso, aquilo lá é uma magia. Aqui, ó, magia, ó. Eu consegui errar. Consegui errar. Nossa, apertei um botão aqui sem querer no controle. Em vez de apertar o start. E tá aí. Limpamos aqui até certo. De uma certa maneira fácil, né? O acampamento. Se eu não me engano, é isso, tá? Acho que não tem mais nada aqui no acampamento, não. Tem a faca de amolar, a cinza de batalha, que acho que é o mais interessante. E é isso. Aqui, ó. Isso aqui que é o quê? Usar os frascos, tá, galera? Deixa eu ver. Não, isso aqui eu não tenho, mas isso aqui eu tenho. Quantos eu tenho disso? Nossa, eu tinha bastante. Ok. Beleza. Eu não tenho semente, não. Eu achei que eu tivesse semente. Ah, eu já sei onde a gente pega uma agora, quer ver? Lá onde a Roderica tava. Vai pegar uma lá. Agora ela não tá mais nesse local. Aí ela deixa um presentinho pra gente lá. Quer ver? Se eu não me engano, é isso. Olha lá. Isso aí. Vamos ver se eu consigo usar agora. Consegui, beleza.
E é isso, galera. Para o vídeo não ficar longo, tá? Eu sei que foi mais um vídeo monótono. A gente foi lá coletar itens e agora teve a interação na mesa redonda. E de vez em quando vai ter essas interações, tá? Não só na mesa redonda, mas com outros NPCs. E para você que não curte esse tipo de coisa, essa monotonia, né? Isso é um RPG, tá? Não é um jogo de luta, um jogo de ação, é um RPG. Isso é comum, tá? Para quem joga RPG. Então você do outro lado que joga RPG não vai se incomodar com essas coisas meio paradas. Agora você que está acostumado a jogar God of War, meu amigo, aí realmente, né, tá assistindo o vídeo errado. Então, minha gente, meu povo, muito obrigado como sempre pela companhia. Desculpa aí se o vídeo tiver ficado um tanto longo, tá? Desculpa também pela monotonia. Eu admito que sim, é um tanto monótono esses vídeos aqui, né, de coletar itens, né? Mas é um RPG, isso é normal, isso faz parte, tá? Aquele abraço e já eu volto aí trazendo mais um vídeo do Detonado de Elden Ring. Valeu, fui!